Salve, salve, rapazes! Salve, salve aí! Bem-vindo a mais uma live aqui no canal. Vou habilitar a musiquinha marota aqui. Musiquinha top aqui de abertura do Silent Hill 3. Acho top, moleque. Vamos para mais uma live aí, né? Vamos relembrar aqui, então, mais um game da série Silent Hill. Já que o YouTube enfiou no botão dele minha live de 7 horas, que eu fiquei até 4 horas da manhã lá, né? Então, vamos fazer na Twitch agora. Fazer o quê, né? Não posso fazer nada, né, YouTube? A gente não deixou nem a opção de eu remover... cortar alguma coisa da live, não, simplesmente bloqueou, não consigo fazer mais nada. Fazer o que nesse YouTube não, quer a gente lá, a gente vem pra cá, pô. A gente aqui não tem direito autoral não, parça. Que bagulho é hardcore, moleque. Claro, você tem que respeitar as diretrizes aqui também, né? Mas não é igual o YouTube. Vídeo preto só com áudio? Não, mano. Tô rodando a minha live no celular, vendo tudo aqui certinho. Webcam, tela do jogo, tudo normalzinho, mano. Tô acompanhando em tempo real aqui, velho. Tenta baixar a resolução, ô Mr. Tutorial. Porque a resolução da live aqui... quanto que tá? Eu acho que é 1080, tá em 1080. 1080 a 60 FPS, mano. Tá certinho. Tenta dar uma configurada aí, pô. Talvez é a internet mesmo. Tenta colocar em 720p, ou sei lá.
Tô vendo DBS, minha live, cara. Tô fazendo. Tô acompanhando pelo PC e pelo celular ainda, cara. Tá normalzinho. Vou esse aqui. Nice. Dar um novo game, então. Tomara que no emulador esteja de boa, né, cara? Só a versão aqui. Vamos lá. Cara normalzinho, porque a gente não é pro player, né, mano? Ó, aí, ó. Você tem uns anúncios, cara. Você tem uns anúncios aqui, velho. YouTube não, no YouTube não tem. Na verdade, no YouTube tem também. Mas esses anúncios ajudam bem o canal, cara. Não é toda hora também. Só quando você atualiza a página, praticamente. Qualquer tiver conseguindo ver, me fala a questão de áudio, questão de voz, se tá legal aqui. A imagem na Twitch, cara, sem comparação. Com um bitrate menor, você consegue uma imagem muito melhor que no YouTube também. Gostei demais de ver o negócio aqui, cara. Coloquei num áudio legal aqui. Pra gente trabalhar com esse áudio. Tá um pouco alto ainda, mas falam aí. Tá mais um pouquinho. Querida Heather. Onde é que estou? Lagoinha? Esse jogo tem pra PC também, mas eu acho bem melhor jogar no emulador, que tem como fazer escala de resolução, colocar uns efeitos legalzinhos aqui. Por isso a gente vai jogar no emulador mesmo. Ó, filha, calma. Aqui não. Deixa pra trás aqui no Lakeside Amusement Park. Tomara que a configuração que eu coloquei no emulador seja suficiente pra gente rodar aí, né? Também. Eu cheguei a zerar esse jogo. Ah, é aqui, ó. Há um tempo atrás, há bastante tempo atrás. Ótimo jogo, cara. Só não gostou muito do Silent Hill 3 não, mas eu achei legal. Bom, aqui praticamente pode morrer normalmente, né? Eu acho. Eu quero ver se tem como fazer alguma coisa antes de morrer. Eu sempre deixei os malucos me pegar aqui, mas eu acho que não... Obrigatoriamente você tem que morrer mesmo. Tem o que fazer. Legendário também em português, os caras fizeram a dublagem e a legenda. Essa sim é uma dublagem em qualidade, né? Não é igual aquela do Silent Hill. Aquela do Silent Hill foi muito zoeira, mano. Pô, oh, saudades daquela live lá, hein, mano. Perdi 7 horas, cara. Não tô acreditando, velho. Sério, não tô acreditando. O YouTube simplesmente cagou com a minha live, cara. Deixa os caras matar aqui. Já tá só sonhando, né? Eu lembro que tem como até a linha do trem ali, né? Aí começa a cutscene normalmente. Ai, filho, falece a gente. Esse cara tá errando os golpes hard ali. Conseguiu aí, ô Mr. Tutorial, ver a live, mano? Garoto, falece. Se não vai, cara, que estranho, velho. Porque aqui não tem como mexer em configuração. É só você streamar e boa, tá ligado? Estranho, velho. Tentou baixar a resolução da live? Alguém tá com mais esse problema aí que tá vendo a live?
Que pesadelo horrível. Se tivesse algum problema, eu não conseguiria ver pelo celular também ou pela minha própria live. Então, o preview tá normalzinho aqui, cara. Muito estranho, mano. Pai, sou eu. Sim, desculpa eu não ter ligado antes. É verdade, eu acho que tava assim. Olha, eu tenho que ir embora pra casa agora, tá? Ai, e eu não consegui aquela coisa que você me pediu. Tudo bem então. Tá certo, eu irei sim. Eu também te amo, pai. Pelo céu, mano? Será que é por causa do céu, mano? Pode ser o celular também, cara. Preciso falar com você. Meu nome é Douglas Cadillac, sou um detetive. Um detetive? Jura? Olha, foi um prazer falar com você. Oh, espere. Há alguém que quer vê-la. Só me dê uma hora. Não, meia hora do seu tempo. Meu pai sempre me disse pra jamais falar com estranhos. Isso é muito importante. É sobre seu nascimento. Eu não tô interessada. Você ainda tá me seguindo? Eu vou ter que gritar aqui? Oh, desculpe. Eu esperarei aqui. É. Eu não desisto não, filho. Beleza. Save point. Tá rodando muito bem graficamente no emulador o Silent Hill 3. Bem legalzinho mesmo. Não tem um mapa do local ainda. Salve, ô Fabrição, beleza, mano? Bem-vindo aí, cara. Tranquilidade? Pô, valeu, Mr. Tutorial. Deve ser algo do celular, mano. Depois você tenta entrar no PC quando você tiver tempo aí, beleza? Mais, meu garoto. Alô? É nóis, Fabrição. Tem que dar essa força pra nós aí, cara. Porque o YouTube tá pouco se fudendo, né? Fiz lá a live de 7 horas, zeramos o jogo em live, simplesmente o cara bloqueou, ele não tem como fazer mais nada, velho. Tem como nem eu baixar o vídeo e postar de novo cortando, tá ligado? É foda, cara, é foda demais. Pelos ganhos, é mais pela sacanagem dos caras ter feito aquilo lá, né, mano? Se a galera interagindo lá, a live foi ontem, foi top demais a live ontem, cara. É foda esses negócios aí, mano. Tem uma bugadinha aí, parça. Fique longe. Sai de perto de mim. Ele desmontou no chão.
É, foda, né, esses negócios aí, né, mano? Vou começar os vídeos tocando um funkzão pesado lá. Talvez ele não desmonetize assim, né? Complicado demais da conta, velho. Parece um mapa, mas é uma roupa normal. Lá, YouTube, tocando uns funk pesadão aqui. Você vai desmonetizar? Trancou a porta. O elevador provavelmente não funciona. Mapa da sala aqui agora, provavelmente. Mapa do shopping. Então, né, mano? É louco. Acho que nem aquilo lá bloqueia, tá ligado? Aquilo lá é de boa, parte da Afrodite. Cara, os caras é muito demente, cara. Vou falar pra você, velho. Foi da hora, hein, Fabrição? Bom que tem como usar no PlayStation 2 e também no PC, né? Porque o jogo tem pra PC e tem pra emulador, então a dublagem funciona. Cara, você não morreu não, meu parça? Ia ter morrido, né? Deu uns 5 na cabeça no mim. Acho que os maluquinhos spawna, né? De novo, eu acho. Porta ali, né, velho? Vamos vasculhar aqui primeiro. Trancado. Quero vir aqui ainda não. Não, de PlayStation 2 mesmo, Fabrição. Emulador de Play 2. Roda de boaça demais, o gráfico perfeitinho. Tá daorinha. Até melhor que o da versão de PC, né? Que aqui tem como você escalonar a resolução e tudo mais. Tira umas configurações aqui. O cachorro não morre não, fi. Como é que tá a situação de bala aqui? Não tem bala não, né? Tem armas. São, tem 10. Beleza, acabou tudo. Não é nada. Aqui na faquinha mesmo. Só no vral aqui, ó. Tem um monte de coisa aqui, mas nada parece realmente útil. Negócio no chão aí. O negócio apertei X tão rápido que eu nem vi. Tá só no. O Mr. Tutorial tá só no áudio, mano. Que isso, Mr. Tutorial? Tem que arrumar isso aí, Mr. Tutorial. Celular aí, cara. Pegamos a chave. É a chave da porta de entrada, beleza. Hardcore, mano. Pra jogar só no áudio tem que ser hardcore, falei. Tava onde? Ali onde eu matei o maluco. Ainda bem que ele fica no chão. Dá pra mim orientar aqui melhor. Peguei umas balitas. Não, no RPS. Não, mas o RPS3 não roda jogo de Play 2, mano. Só roda o PS1 Classic só. O de Play 3 é só para os jogos de Play 3 e pro PS1 Classic. É jogar Dark Souls só no áudio tem que ser um bichão mesmo. Ô, Mr. Tutorial. Só, mano. O cara zerar só no áudio é o melhor do mundo, né? É o The Best Speedrunner do Brasil. Tá, beleza. Vamos entrar naquela portinha lá então que tá lá pro hall principal do shopping, né? Aparentemente. Lembrando que tem que pegar essa chave aí também, né? Embaixo do negócio.
Aqui, ó. Acho que esse aqui dá. Dá pra pegar a chavinha lá, eu acho, né? Não sei se é isso mesmo. Nossa, cara, traduziram até o... arte ali, ó. Pão torrado e crocante, entregue na sua porta. Padaria da Ellen. Ô, padaria da Ellen. Só vai, filhão. Um pãozão aqui, da hora. Ah, não. Collection... Entendi. Collection HD foi... saiu pro PS3, mas não dá certo. Lá não dá certo. Tem que ser ou a versão PC ou a versão de PS2 mesmo. Não lembrava desse HD Collection, realmente. Até eu tenho ele aqui. Veio o 2 e o 3, né? Foi o 2 e o 3 que lançaram. Aqui não, na outra, lá do fundo. Ainda bem que os mobs ficam no chão aqui. O Vulcan, o OpenGL tá paia. Mas tem como selecionar o Vulcan lá? A não ser que você não tenha suporte, né? A tua placa não tenha suporte pra Vulcan, né? Aí fodeu. Aí ferrou. Capim, se eu conseguir a chave aqui. É sério que teu braço não alcançava essa chave aí? Sério mesmo? Peguei a chave obtida com pinças. A chave seria da onde? Há uma etiqueta na chave que diz meus best sellers. Agora tem que usar. Tô quebrando. Aí, maldito. Vai, filho, os caras aqui é hardcore. Nossa senhora. Tá vindo doido. Vazar, vamos vazar, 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 vazar. Aí é o Junão, salve Junão. Falando, mano, os caras querem. Vocês querem assistir a live 1080p sem internet, galera? Pelo amor de Deus, galera. Pelo amor de Deus, galera. Tô aqui 120 aí, pô. O Junior tava com esse problema de não ter. Você tava com esse problema de não ter imagem ontem, né, o Junior? Tinha resolvido, não tinha? Esse tutorial tá do mesmo jeito aí. Ele não consegue ver a imagem, só o áudio. Tem uma loja aqui que... ai, não, morreu. Beleza. Estão vendo normal a imagem aí? Tudo certinho, né? Não. Tem um puzzle pra fazer, cara. Código aqui, não sei aonde que tá o código. Simulador de cego, é que é isso. Que isso, é mega. Ah, deixa eu usar os livros aqui. Tá, o Shakespeare. Vai colocar. Tem uma ordem certa pra fazer isso? Provavelmente. Ah, mas o que que muda? Ah, tá. Tem um código ali. Não é o 3, não. Pra lá. 5. É. 7, 8, 9, 1 é isso, né? O PC tá de boa? Então, deve ser o céu, mano, também. Deve ser o tipo de celular, alguma coisa assim também, que não dá pra ver. GG.
Ela vai só... Espere, o que tá acontecendo? E onde tá todo mundo? E aqueles monstros estranhos? Eles vieram presenciar o início. O renascimento do paraíso. Destruído por toda a humanidade. Do que você tá falando? Você não sabe? O seu poder é necessário. Como eu deveria saber? Eu sou Cláudia. E daí? Se lembre de mim, bem como sua verdadeira identidade. E também aquela que você deve se tornar. Aquela que nos guiará ao paraíso, com as mãos manchadas de sangue. Cláudia, não é? Foi você que fez tudo isso? A dublagem tá da hora, mano. É os mesmos caras que dublaram foi Resident Evil 4 de também. Eles dublaram outros títulos também. Tô com saudade daquela dublagem do Silent Hill 1, mano. Terezinha dublando aquele Silent Hill 1 é sensacional. Espera! É meu bezerro. De ontem, mano, a dublagem de ontem é Nossa Senhora, velho. Eu não entendi nada. Tava mais risado do que... Do que ela quer que eu me lembre? Jogar. Uma Heather, tá muito exaltada. Aqui, Lumber Room. Topperson, cara. Isso, parça. Deixa eu me dar um do zap aí. Tá, elevador aparentemente funciona. O gráfico tá da hora, se dá uma mexida na escala de resolução fica show, mano. Isso aqui eu já zerei, Fabrício. Na época eu zerei sim. Zerei no PC, né? Como ele saiu pra PC? Não é por muita coisa não, mas vamos assim mesmo. Gosto dos puzzles dos jogos do Silent Hill, cara. O primeiro ontem, nossa, os puzzles eram muito lindos, cara. Nem conseguimos resolver a maioria. É, na verdade os caras já deixaram, né, meio que resolvido. Os lá da mãe que dublou o jogo deixaram meio resolvido os puzzles. Passa à vontade, Mr. Tutorial, passa à vontade, cara. Isso é um sonho. Tem que ser. PS2 na época. Nem mesmo uma criança acreditaria nisso. Quando será que eu vou acordar? Jamais. Agora o bicho vai pegar, né? É, as balas aqui são muito mais escassas, né, do que no outro jogo, né, cara? Nossa, mano, esse shopping é gigante, mano. Tá perdidaço aqui, velho. É cachorro. Que lanterna, fia? Tem nenhuma lanterna? Como é que sai se equipar aí? Vai dormir, mano. Tá vendo nada, né? Tá assistindo pelo som, cara. Tá seguindo pelo som. Se o YouTube não bloqueasse as minhas lives, cara, eu fazia no YouTube.
Realmente. Tá complicado, Silvio. Tá trolando. Nossa, mano, não vou gastar bala nos cachorros, não. Os caras erram mó Highlander, não morre. Eu tenho uns bife aqui, né, pra dar pra eles, né? Carne seca processada, às vezes ajuda a distrair os monstros. Calma no chão aqui, né? Alô! Tá PP tudo trolando, né, mano? A escada ali, hein? Consigo. Tem que pegar o cabide. É o cabidão. Era a lanterna primeiro, né? Salas ali que tá trancada. Dá pra ir pra esquerda. Tá esses mob não, mano. Esse cara aqui é hard. Não vai ter nada, só pra direita ali mesmo. Beleza, é mó lentão, vou passar de boa. Aviso, ao sair do quarto, certifique de apagar todas as luzes. Será evidente. Será evidente se não apagá-las. O que, que seria evidente, cara? Pegamos bala pra caramba. Estamos precisando de bala mesmo, velho. Mas é escasso. Joga no monitor mesmo, Fabrição. Monitorzinho, piseira. Tomar uma pancada ali. Ou não, só dá o dibre. Nossa, eu fui pra cima da pancada do cara, mas beleza. Falou, moleque. Grande abraço. Cachorro também. Tem cachorro nesse jogo, velho. Esse cara vem brotando do nada. E aqui? Ah. Parece uma lanterna. Nossa, mano, eu não consegui pegar a lanterna. É o básico. O básico do Silent Hill é pegar uma lanterna, cara. Será que fazer aí? Abriu alguma porta aqui, não abriu? Parou de porta abrindo, mas beleza. A lanterna vai estar lá pra trás, cara. Certeza. Tá. Tenho mais corredores pra vir aqui. Se eu não me engano, essa lanterna deve estar lá nos quartos do começo. Possível não estar lá. Vocês, o shopping é bem gigante. O banheiro aqui parece que eu não vim, cara. Cheguei a olhar os banheiros. Peguei. Água sanitária, um tipo de produto para limpar banheiros. Provavelmente eu tenho um desses em casa, mas e daí? Qual que é a lógica aí? Quer limpar os banheiros aqui do jogo? Acho que eu passei pelo outro banheiro, né? Que é o outro?
quebrada. Tem um telefone ali. Na verdade, não tem telefone, né? Será que dá pra passar pelos... Nossa, mano. Que rolê que você se enfiou aqui, hein, Heather? Será que dá pra passar assim, mano? Pega a cal. Rolezinho, mas dá pra nós dar uns esquives. As portas não dá pra ir, tá tudo trancado aquele corredor. Tem mais algum pra gente ver ali, hein? Vou voltar lá pro corredor do começo, porque eu tô achando que essa lanterna tá lá, cara. Porque os caras não deixam você andar muito tempo sem a lanterna. Provavelmente eu deixei passar ela, ó. Vou entrar nos quartos do começo lá, deve estar lá. Provavelmente. Falou, cachorrão. Vou matar você, mano. Você vai me dar trabalho ainda. Ah, o cara quer comer, né? Quer comer a carne ali. Tô metendo bala nele. Nada a mãe, rapaz. Certeza que a lanterna não tá aqui, cara. Pra esse corredor aqui. Aqui eu não examinei. O corredor do começo ali, praticamente. Quem choca os cachorros sai louco. Elevador. Nossa, pouco cachorro ali, velho. Obrigado aí pela inscrição, Lucas Pereira. Nenhuma porta abre nessa bosta, velho. Nossa, realmente nenhuma abriu mesmo. Preciso muito da lanterna, cara. E aí? Vamos sal. Esse corredor praticamente não tem nada ali, cara. Fora então. Sai daí. Deixa o cachorro comer de boa aí. Tá safe. O elevador já não funciona mais. Bora lá pra outro quarto. Tem que achar essa lanterna o mais rápido possível, cara. Essa velocidade que a Heather tem aqui, eu vou longe, viu? Tá, aqui é a porta que eu tenho que pegar o cabide pra descer a escada. Lanterna que é bom, não tem, né? Saudades de lanterna. Nossa, mas a Twitch tem dessa de não carregar live também nos celulares, cara. Você vê, porque você vê a imagem já, né, mano? A imagem já é mais top, né, mano? Você vê a qualidade da situação, cara. Pra você ver. A parede ali tá bloqueada, né? Bloqueada não, bloqueada, né? Mas com aquela do YouTube, mano, fiquei puto pra caramba, velho. Fiquei muito puto, velho, que o YouTube fez comigo naquela live, mano. Vou falar pra você. Nossa, a lanterna aqui, velho. Nossa, mas onde que tava essa lanterna aqui, velho? Nem pra ver direito. Pra pegar o cabidão. Corre, Berg.
Acabei de dar um safe. Colete à prova de balas numa uma loja de roupa. Na loja de roupa tem um colete à prova de bala, hein? Legal. Faz sentido. Já equipa esse colete aqui, filha. É pesado por baixo da jaqueta, mas poderá proteger dos ataques. Pá aqui, né, velho? Mas é da SWAT agora, não tô sabendo. Só tinha isso mesmo. Só descer a escada lá. Parece que você tá mais lenta pra correr, fia. Ah, ela é pesado pra caramba. Fala que o colete é pesado. Não, tira esse colete aqui, fi. E o bagulho aí, virou Dark Souls agora, mano. Deixa eu ver se é isso mesmo. É louco, mano. O colete faz a menina quase ter um AVC ali, tão pesado que é. Sai, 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 sai. Nessa, né? Não, não é nessa não, é na de da frente ali, eu acho. Ela não chega a marcar no mapa as portas não, né? Aqui não. É aqui mesmo. Isso aqui, filhão. Era o primeiro Silent Hill, né? Aquela parte da televisão, né? Mano, onde tinha tanto mob assim, ó? Onde os caras brotou aqui? Caralho. Os caras brotaram do além aqui, filhão. Esse mapa aqui, dá pra ir pra esquerda. Tá trancado, hein? Precisa de chave. Ai! Corre, Berg. É um prateado muito bonito a última vez que vim aqui. Pena que se tá algo aqui. Eu tenho de itens. Tem a chave da porta de entrada. Tá, a gente tem água sanitária ainda, né? Não vou usar aqui não. Peguei uma noz.
Tem que quebrar ela no. Acho que. Quebrar nozes, né? Praticamente. Salvadinha de leves. Entramos na mesma porta ali, cara. Lá embaixo tem, né? Opa, acho que não, não é mesmo? Bora. Vem por essa aqui. Ah, as duas a dar no mesmo. Cachorro assado, mano. Aí sim, gostei, gostei. Demônio comeria. Tem algo no estômago do cachorro. Peguei a chave torrada. Essa chave torrada. Tava naquele cachorro torrado. Na mesa do restaurante. Que no... Que a gente sempre gosta aí do med packzinho. Tomou. Sai daí, Heather. Cachorro também, velho. Banheiro tá clear. Aí fodeu. Tamo preso. Passar ali correndo igual um. Bora. Vem aqui depois que a gente pegar mais itens lá. Bom, tem aquelas portas que estão fechadas, né? Terceiro andar eu não posso ir agora. Segundo andar tem o primeiro andar. Uma centena de portas que tá fechada aqui. Vê aquelas outras ali. Vai que é do segundo andar mesmo e nós tá zoeirando o esquema. Falou pra vocês, filho. Sai daqui. Chave da. É a torrada? Chave torrada, a gente usou ela. De aço usar como arma, né, velho? Porque gastar bala aqui não é muito bom, não. Tem canada na boca dos. Caminho pra gente percorrer aqui, hein?
importante negócio. Bora. Começando. Gente, lembra que tem que fazer uma mistura pra espantar uns insetos, cara. Acho que essas duas da detergente e a outra aqui. É nessa parte aqui, eu tenho que usar o detergente, o balde, detergente, água sanitária e acho que um balde. Ah, não preciso, eu acho. O balde ela arrumou do nada. Breaking Bad agora. Façam isso, galera. Nunca misturem detergente e água sanitária. Pode causar explosão vulcânica. Isso, balinhas. Pega os itens muito rápido, fia. Vê primeiro o que você pegou. Tem mais bifim. Carne seca. Toma, torna é vaza. Vaza. Eu, filho da mãe. Morre. 21 anos. 21 anos até morrer. Pronto. Acho que é o suficiente. Pô, eu queria ver o que tinha na outra sala ali, mano. Eu vou ver agora. Tinha mais porta pra entrar, velho. As pessoas se caem e morrem ali do nada. Ainda bem que o jogo avisa, né? Meio que avisa o que vai acontecer ali. Então tá, esse corredor a gente já vasculhou tudo, não tem mais nada. Vamos caminho então, né? É chato, hein, mano. Tá ligeiro. O que você tá fazendo, velho?
filha da mãe. Dá pra usar nós aqui, ó. Pedra da Lua. Beleza? Ah, será que tem que usar na Lua lá agora? A porta com o símbolo da Lua? Provavelmente. Trancamos. Barulho incomodante, cara. Terceiro andar, né? Aparentemente é no terceiro andar que a gente tem que ir. Descendo essa escada aqui, eu acho que é... Nossa, mano. Eu acho que lá é o boss, lá embaixo. Pra entrar ali. Aqui de onde eu vim, não é? Aqui de onde eu vim. Vamos partir pra outro lugar. Nossa, mano. Lado ali ainda. Mais um. E né? Ah, não, vai. Quiser ficar na minha frente mesmo. Sai da frente. Cara, não morre com uma pisada, velho. Esse cara é muito bom. Beleza, tô indo certo. Terceiro andar. Olá, então. Temos mais opções? Tá tudo trancado? Acho que questão de porta não vai ter nada não. Eu acho que agora é o boss, né não? Aparenta ser.
E agora é o boss. Boss Centopeia maldita. Manda balinha nele, filho. Nem me atacar, ataca, mano. Mais easy. É mais fácil que eu já vi na minha vida. Acho que tinha até como pegar uma 12, hein? Sei não. O quê? O shopping tá normal como era antes. Então eu voltei? Então, save statezão aqui. Terminar a live, né, guys? Pra dar uma testada aqui na twitch.tv. Depois eu vou tentar baixar a live aqui na Twitch e postar no YouTube, tá ligado? Eu acho que fica legal. Dá pra fazer um negócio intercalado aí. Beleza, então eu vou terminar a live aí. Uma boa noite a todos vocês aí. Valeu, falou.